deixa o like, senão a Mônica vai te dar uma coelhada. Vai logo, aperta o botão do like. Bom trabalho. Mônica, hein? Se um gatinho incomoda muita gente... Olha só esse gatinho, Cascão. Mia, mia, e nunca sai disso. Deve ser uma chatice só saber miar. Quero o quê? Gato não tem muito o que dizer. Peguei um rato, pulei um muro. Também. E não deve ser qualquer um que deu ouvidos a esse aí. Gato chato. Hoje que eu decidi dormir cedo, você aparece pra fazer cantoria. Sorte sua que eu não bato em bichinhos. Ouviu isso, Cascão? Lógico. Ainda tem miado até o fundo do ouvido. Tô falando no que a Mônica disse. Não bato em bichinhos. E daí, bichinho? Nós somos gente. Não temos rabo, orelha pontuda e... Ops, falando nisso, conheço essa cara. Volta aqui, Cascão. Até que enfim aquele gato parou de miar. Posso dormir sossegada. Miau! Miau! Falei cedo demais. Acho que ele tá afim de levar outra bronca. Miau! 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 Hã? Cruzes? Agora são dois. E do jeito que estão miando, devem estar com dor de barriga. Miau! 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 Escuta aqui! Vão parar com essa cantoria, vão! Ixi! Miau! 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 Deixa pra lá! Vou tentar dormir assim mesmo! Miau! Miau! Escuta só, Cascão! Miau! Miau! Miou! Mou! Mou? Hã? Mô! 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 Mônica Bobona! Quê? Miau! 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 Hihihi! Grande Cebolinha! Eu, hein? O sono é tanto que já estou ouvindo coisas! Miau! Miau! Mônica Balofa! Vocês falaram? Miau! Miau! Mônica Gorducha, cara de coruja, lambisgoia, elefanta, dentuça! Ai, agora estão rabiscando o muro! Miau! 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 Ai, ai! Nunca mais vou xingar um gatinho! Miau! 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 Miauzinho! Miauzão! Hihi! Por esta ela não esperava, hein, Cebolinha? Vencemos a Mônica! E o melhor de tudo! Não vamos apanhar! Miau! Miau! Hã? Ops! Cebolinha! Shhh! Quieto, Cascão! Deixa eu miar sossegado! Tá bem, mas antes explica pra eles que os nossos miados são de mentirinha! Hã? Mas
Mas será possível? Agora é cachorro! Hã? Miau! Miau! Vocês não pegam a gente! Isso! Miau! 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 E os gatinhos querem um leitinho? Hã? Calma, Mônica. Podemos explicar. É que estávamos passando por aqui e... Cólicas, cão! Onde foi que se meteram aqueles dois? Bom, deixa pra lá. Pelo menos posso dormir sossegada. Miau! É, senhor gato. Subir foi fácil. Mas e agora? Como é que faz pra descer daqui? Cascão! Que bom encontrar você! Tenho um plano genial! Mas... Não, não fale nada! Escute primeiro! Você vai ver que esse não vai falhar! Mas Cebolinha, eu... Não fale nada! Veja como desta vez a Mônica não escapa! O quê? A Mônica? Claro! Um plano pra delotar a Mônica! Ah! Mais um dos seus planos? Sim! Mas este é infalível! E como é ele? Bem, é assim... Ei! Espere um pouco! Você topou o plano sem reclamar. O que houve? Nada, nada. Ah, já sei. Você finalmente reconheceu a minha capacidade para criar planos para derrotar a Mônica, né? Claro, claro. Agora diga o tal plano. Bem, antes gostaria de avisar que este plano tem uma parte difícil. Parte difícil? É, e eu escolhi você pra fazer essa parte. Puxa, que honra, hein? Sinto até inveja. Mas como você é meu amigão, eu deixo você fazer essa parte. E que parte é essa? Você vai ter que chamar a Mônica de dentuça. Mas se eu fizer isso, ela me bate. Eu sei, mas é aí que entra a sua colagem e seu alojo. Tá legal. E daí? Bem, daí quando ela bater, você cai. Até aí tá tudo normal. É, mas agora entra em cena o meu maravilhoso plano. Primeira parte. Tudo isso tem que ser feito perto da mangueira do campinho. Por quê? Porque atrás da mangueira vai estar o outro você. Outro eu? Sabe aquele boneco que você tem que é igualzinho a você? Ah, aquele que o meu tio fez? É, aquele que ele fez pra ser espantalho da horta dele. Não precisa entrar em detalhes. Continue explicando. Pois bem, quando você cair, eu pego e puxo um papo com ela e faço a Mônica ficar de costas pra você. E daí? Daí você levanta e põe o boneco no seu lugar. Pra quê? Não faça perguntas e escute. Aí eu falo que ela bateu muito forte em você. Sabe o que ela vai falar? Não. Ela vai falar... Que nada, isso é onda do Cascão. Veja só como ele levanta. E vai chamar você. E daí? E como é o boneco que está no chão, sabe quando ele vai se levantar? Nunca! Que plano bobo! Quando você derrota a Mônica? Ô, Cascão,
Já imaginou o trauma que ela vai ter? Nunca mais ela vai querer dar um soco em alguém. Mas ela pode perceber que é um boneco. Percebe nada. A Mônica só tem força. Inteligência nenhuma. Você acha, é? Claro. E por que seus planos nunca deram resultados? Foi sorte dela. Puxa, então ela deve ter muita sorte, não? Tinha. Agora, depois desse plano, a sorte dela já era. Será? Ô, Cascão, pensamento positivo, meu. Afinal, não é todo dia que eu faço um plano desses. E já imaginou? A Mônica sem os seus socos não é nada. Nós vamos ser os donos da lua. Mas, Cebolinha, você não acha que isso é meio perigoso? Perigoso o quê? Quando a Mônica perceber que eu, ou melhor, o boneco não levanta, já imaginou como ela vai ficar? Não se preocupe. Depois de 3 dias você aparece e diz que está bem. Mas depois dessa, aposto que ela nunca mais vai bater em ninguém. Ah, Cascão, que bom encontrar você. Cadê aquele boneco que seu tio fez de você? Ah, eu emprestei pra Mônica. Ela falou que ia usar a máscara e a roupa pra fazer uma brincadeira com você. Boa! Hã? E agora você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.